Olá pessoal, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui pro canal Maravilhas do Quintal. Pra quem é novo aqui, eu sou a Isis. Eu sou a Lara. E eu sou a Helena. E no vídeo de hoje queremos compartilhar com vocês a visita de alguns pássaros bem diferentes que apareceram aqui no quintal. Se você ama a natureza, jardinagem e conhecer lugares incríveis, se inscreva no nosso canal e ative o sininho das notificações para não perder os nossos próximos vídeos. Bom, meus amores, hoje é dia 1º de setembro de 2024, quando eu gravo esse vídeo para vocês. Estávamos aqui no quintal e, de repente, notamos a presença de alguns pássaros grandes e pretos, bem pretos. A princípio, eu pensei que fosse anu, mas pesquisando melhor e com a ajuda das meninas, que conhecem também muitos pássaros, né, porque amam assistir os Irmãos Craigs, elas identificaram que eram corvos. Vou tentar me aproximar com bastante cuidado, a fim de que não consiga, eles não venham fugir. Só mais um momento, gente. Gente, esse é o primeiro que eu consegui localizar, esse é o corvo mesmo. Eles estavam em aproximadamente 5 aqui na nossa caliandra. No final desse vídeo vai dar para ouvir o canto deles. É incrível, gente. Como que o líder vai cantar e chamar, se comunicar na verdade com os demais, chamá-los para saírem da árvore, pois havia percebido a minha presença. Observem do lado esquerdo aqui do vídeo. Tem aproximadamente uns 3 ou 4 que vão aparecer. Olha lá. O corvo, gente, é uma ave conhecida por sua extrema inteligência e por seu senso de cooperação também. Eles sempre andam em bando, ficando sempre um cooperando com o outro. Foi observado certa vez, de acordo com um site pesquisado, depois eu vou deixar aqui o nome no final, que os corvos que se alimentam de sementes rígidas, eles costumam jogar essas sementes no asfalto, onde os carros passam, quebram essa semente, e eles só se alimentam das propriedades, ou seja, do conteúdo dessa semente. Tamanha capacidade cognitiva. Existe uma espécie que é capaz de fabricar ferramentas que os auxilia na obtenção de alimentos também. Ouviram isso? Esse foi o primeiro grito do líder. Tô tentando localizar ele aqui. Esse grito aqui agora não foi o corvo não, tá, gente? Foi a codorninha aqui.
Nesse momento deu para perceber que o canto do líder já está mais longe, ou seja, ele já saiu e o restante do bando também foi atrás. Bom, meus amores, por hoje é só. Espero muito que tenham gostado. Espero que eles voltem mais vezes aqui também, os corvos, pois gostamos muito de conhecê-los melhor. Um grande abraço a todos vocês. Não deixe de se inscrever e ativar o sininho das notificações. E até o nosso próximo vídeo.